are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. Continua o nosso trabalho, inscreva a família inteira no canal, tá certo? Quero mandar um abraço para Maria Socorro, que mora em Serra Talhada. Ela é de onde? Ela é de Paulo Afonso, está morando em Serra Talhada. Maria Socorro, um abraço para a família inteira. Inscreva a família inteira no nosso canal. Um abraço para o meu amigo Hernande Siqueira. Olha aí o Hernande de volta, um abraço, Hernande. Comenta os nossos vídeos, não esquece de comentar, tá bom? Interage conosco, tá certo? Um abraço para Risélia Antônia dos Santos. O esposo dela é o Domingos Santos, Rocinha, Macururé, né? Macururé, Bahia. Isso aí, pessoal. Inscreve a família inteira, estão chegando agora. Inscreve no meu canal, tá bom? Ajuda aí, inscrevendo-se, tá certo? Roberto Luiz, da cidade de Sobradinho, Bahia. Um abraço para Roberto Luiz. Valdomiro Moreira, de Tocantins, Palmas, né? Um abraço. Maria das Graças Silva, do Nascimento, do Recife, Pernambuco, já falei. Jorge Bezerra, de Campina. Gildo Bezerra, Contagem, Minas Gerais. É isso aí, pessoal. Chegou a hora de vocês inscreverem-se no canal. Inscreva aí a família inteira. Não esquece de inscrever. Assistir os nossos vídeos completos, tá bom? É isso aí, é isso aí. Canal que mais cresce, canal Delclésio Pedro Eliésio Moreira, de São Paulo. Um abraço pro Eliésio. Silvanildo Teixeira, meu amigo Silvanildo Teixeira. Inscreve no canal, tá certo? É isso aí, pessoal. Vamos embora, meu povo. É isso aí. Vamos pro Monchotó, tá certo? Um abraço pro Alessandro Cordeiro de Guarulhos. Um abraço. Um abraço também pro Gilmar Alcântara de Salvador, na Bahia. Ramon de São Bernardo do Campo. Muita gente. Elisa de Souza de Salvador. Wilson Rosalvo mora também em Salvador. Tô com saudade dos comentários do Wilson Rosalvo. Damião Belo, meu amigo, um abraço para você. É isso aí, meu povo, muita gente. É isso aí, José Sebastião, um abraço. Constantino, da capital de São Paulo. Cláudio Gomes, meu amigo, tamo junto. Muita gente conosco no canal da família, canal Delclésio Pedro, Dilma aí, Dilma Batista, um abraço. Elisa de Souza. Continua o nosso trabalho, pessoal. Chegou a hora de inscrever-se no canal. Inscreva a família inteira.
apoia aí o nosso trabalho, não esquece. Daniel Fábio, meu amigo, mora no Rio de Janeiro, um abraço pro Daniel Fábio, muita gente de longe, Jorge e a Sandra de Portugal, Albérico e o filho Lucas, Davi Lucas, né, a esposa mora em Recife, Pernambuco, de Maceió tem o Gilson e a Neide, que mora em Maceió, Alagoas, muita gente de longe acompanhando meu trabalho. Pimentel Santos, um abraço para o Pimentel Santos. Antônio LT de Garanhuns, né? Antônio LT Garanhuns, Pernambuco. Bruno Nunes de Águas Belas, mora onde? Mato Grosso. Um abraço, meu amigo. Muita gente conosco no canal da família. Canal Delclass Pedro, escreve a família inteira. Chegando no finalzinho desse vídeo. Silva Alves, minha amiga Silva Alves de Salvador, Bahia. Um abraço, pessoal que mora fora de Paulo Afonso. Escreva a família inteira, pessoal. Estamos chegando no finalzinho desse vídeo, né? Você está chegando agora, escreve a família inteira no nosso canal. Deixa teu like, deixa o joinha, tá certo, meu povo? Tchau, até o próximo vídeo. Um abraço, meu povo. Tchau, tchau. Estamos juntos, canal que mais cresce, canal Delclass Pedro. Tchau. Abraço, meu povo. Tchau, tchau. Tamo junto. É isso aí, pessoal. De perto, também de longe, no canal da família. Tchau.